Essa é a desconhecida lenda de Bardock, o pai de Goku. Aconteceu logo quando Goku havia nascido. Bardock enfrentou sozinho um grande inimigo. Por que você está nos atacando, Frieza? Os Saiyajins trabalharam como você nos pediu, então me diga o porquê. Ele não sabe o próprio lugar. Vocês Saiyajins foram apenas usados. Eu só achei que os Saiyajins deveriam desaparecer, junto com todo o planeta Vegeta. Malditos! Seria muito incômodo se o tal lendário Super Saiyajin aparecesse bem agora. Não vou perdoá-los! Que floresça lindos fogos de artifício! O quê? Droga! Dragon Ball, episódio de Bardock, versão brasileira, sempre fandubs. Droga, Frieza! Droga, por que eu estou aqui? Eu fui pego na explosão do planeta Vegeta. Mas que lugar é esse? Essa paisagem e a cor do céu, se parece com a do planeta Vegeta. Ah, você finalmente acordou. Quem são esses? Eu não conheço nem sequer essa raça. Ah, não precisa me encarar desse jeito. Meu nome é Ipana, sou o médico aqui dessa vila. E esse garoto aqui é meu filho, ele se chama Barry. Foi ele que te encontrou na floresta desmaiado, não foi, filho? Esse remédio aqui é o nosso remédio secreto, aqui do planeta Plant. Planeta Plant? Se eu me lembro bem, esse é o antigo nome do planeta Vegeta. Um pouco desse remédio aqui e suas feridas vão cicatrizar. A dor da minha ferida está diminuindo. Parece muito com os líquidos usados nas cápsulas de recuperação. O que significa isso? De alguma maneira foi mandado para o passado? Ei, tio, qual é o seu nome? Eu odeio crianças. Aquele é... Ele caiu em direção à nossa vila. Escutem bem! De agora em diante, esse planeta Plant pertence ao pirata espacial e eu não quero vir na reclamação! Senão irei matar todos vocês, miseráveis! Ei, vocês aí! Quem é você? Quer ficar contra nós? Mas que idiota! Você quer morrer também, guerreiro? Deixa comigo! Isso nem é aquecimento de verdade. Obrigado, você é o nosso salvador. Não confundam as coisas. Eu jamais me importaria se vocês estivessem mortos ou vivos.
Eu acho que por enquanto essa moradia serve. O que diabos está acontecendo? Eu não consigo me lembrar de nada após aquela explosão. Droga, o que está acontecendo comigo? Quem está aí? Eu vim trazer isso pra você, tio. Aqui tem comida e remédio. Eu não preciso dessa porcaria. Anda logo e suma daqui. Mas é que... Cala a boca, moleque. Se não desaparecer agora, eu vou te matar. Tá. Então... Então eu vou deixar aqui. Que moleque mais estranho. Bardock. Meu nome é Bardock. Senhor Bardock? Senhor Bardock? Senhor Bardock? Já fazem 10 dias desde o último contato que recebemos de Toby Kiabira. Mestre Shilid, considerando a situação, eu só posso pensar que ele foi atacado por alguém. Não esperava que alguém fosse ficar contra mim. Por causa dessa brincadeira de mau gosto, faço questão de... Quem sabe eu não encontro nenhum verme para me brincar. Bem, é isso. Suas feridas vão cicatrizar logo, logo. Obrigado. Ora, mas que remédio interessante! Quem são vocês? Nós somos a Polícia Universal. Protegemos a paz em todo o universo. Estamos perseguindo dois criminosos que vieram parar este planeta. Vocês têm alguma informação? Dois criminosos? Sim, estamos procurando por eles. Esses dois que vocês procuram não estão mais aqui. Um cara chamado Bardock. Bardock? Sim, eles os matou rapidamente com uma força tão incrível! Ora, que esplêndido! Nós precisamos agradecê-lo, não é? Onde ele está? É, parece que estou bem agora. Senhor Bardock! Você. É que vieram outros alienígenas para a vila! Eu não me importo. E eu acho que eles estão procurando por você, senhor Bardock. Me procurando? E eles são muito assustadores. Eu tenho um péssimo pressentimento. O que foi isso? Foram eles. Senhor Bardock, salve as pessoas da vila. Por favor, eu imploro. Por favor. Eles vão matar todos da vila, senhor Bardock. Ajude a gente, por favor, eu imploro. Isso não me interessa. Senhor Bardock, ajude as pessoas da vila e o papai, por favor, eu imploro.
Me larga! Senhor Bardock! O tempo já se esgotou! Já chega de brincar de polícia universal! É hora do massacre! Era pra isso que você queria? Atormentar aqueles que já foram aliviados primeiro é bem mais divertido, não é? Seu monstro! A propósito, aquele remédio que estava usando, eu pretendo pegá-lo pra mim. Eu nunca vou entregar isso pra você! É mesmo? Então não me deixa a escolha. Você é um idiota por tentar se opor ao Mestre Shield. Bardock! Bardock? Ah, é você? Foi você que derrotou o Toby que abra? Flisa! Flisa! Maldito! Bardock! Que poder incrível! Verme inútil! Como ousa se impor ao grande Shield? Seu verme miserável! Frieza! Você só fica dizendo Frieza, Frieza! Como você é rude! Sabe quem sou eu, seu verme? Eu sou o mais poderoso pirata espacial! O grande Shield! Shield? Não é Frieza? Se aqui for o passado, então ele é... um antecessor do Frieza! Isso é... Pare com isso, seu... Papai! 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 Droga! Ora, coitadinho dele! Francamente, como você é fraco, seu verme! Lixo! Chega de eu perder tempo com esse fracote! Pare! Senhor Bardock! Senhor Bardock! Moleque, sai daqui! Você e seu pai são os lixos! Barry! Francamente, como essa raça é bem fraquinha, hein? Tiveram o que mereciam. Droga! Olha, ainda tem forças pra levantar? Eu sou desprezível! Surto patético! Se eu fosse mais forte! Daquela vez também! Daquela vez também! A história de uma lenda! Bardock! O lendário Super Saiyajin! Eu sou a honra da minha raça! Alto poder de luta, mesmo sendo classe baixa! De noite para Frieza trabalhava, conquistando os planetas como ele nos ordenava. Mas Frieza temia o poder dos Saiyajins, então nos traiu, ordenando nosso fim. Na minha cabeça estranhas premonições. Seu garoto, em minhas visões, vejo no radar. Seu que me decepciona não ter força nenhuma. Boca, vá com você! Isso genocídio. Me derrotar por acaso alguma piada? Mas cheguei tarde demais. Traído sem motivos, não perdoarei jamais. O fim da nossa raça, não, eu não vou deixar. O orgulho que há em mim, eu vou me vingar. Yeah, porque eu nasci assim. Com o orgulho que há em mim, destrua meu planeta, mas não verá o meu fim. Vai daqui, vai daqui, vai daqui.
história. Ainda de pé na luta contra a notória. Perdi na batalha, mas eu sobrevivi. Os planos de O quê? Chegando em meu planeta, mais uma visão. Nós terminaríamos. Que incrível. Está transbordando de mim. Você parece diferente de antes. Eu jamais irei perdoá-lo pelo que fez. Não fique se achando só porque você ficou loiro! Nada vai mudar só porque você ficou loiro! Sabe, você só fala asneiras. Mas que diabo está acontecendo? Quem é você? Eu sou apenas um Saiyajin. Saiyajin? Está preparado? Droga! Eu sou o grande pirata espacial! O grande Theodore! Não pode existir ninguém no universo mais forte que eu! Não fale bobagens o tempo todo! Vocês todos vão morrer junto com este planeta imundo! É você que vai morrer! Porra! Não pode ser! Eu fui derrotada! Mestre Shield! Ligue para minha família. Tomarei cuidado com o Saiyajin de cabelo loiro. Bardock derrotou Shield. Será que esse foi o começo da lenda do Super Saiyajin? Ainda não se tem certeza disso. Trazendo pra vocês a história de uma lenda. Guarda aqui. O lendário Super Saiyajin. Eu sou a honra da minha raça. Alto poder de luta, mesmo sendo classe baixa. Dia e noite para Frieza trabalhava, conquistando os planetas como ele nos ordenava. Mas Frieza temia o poder dos Saiyajins, então nos traiu, ordenando nosso fim. Na minha cabeça estranhas premonições. Meu filho Kakaroto, em minhas visões, vejo no radar seu baixo poder de luta, que me decepciona não ter força nenhuma.
Enquanto isso, genocídio. Soldados de Frieza mataram os meus amigos. Fui até lá, mas cheguei tarde demais. Traído sem motivos, não perdoarei jamais. O fim da nossa raça, não, eu não vou deixar. Pelo orgulho que há em mim, eu vou me vingar. Yeah, porque eu nasci assim. Assim, assim. Com orgulho que há em mim. Destrua meu planeta, mas não verá o meu fim. Bardaki, o lendário Super Saiyajin. Porque eu nasci assim. Assim, assim. Com orgulho que há em mim. Destrua meu planeta, mas não verá o meu fim. Bardaki, o lendário Super Saiyajin. Pronto pra fazer história. Ainda de pé na luta contra a Dodoria. Ferido na batalha, mas eu sobrevivi. Os planos de Frieza eu tinha que impedir. No meio do caminho a nave cruza com meu filho. Enviado para a Terra, qual será o seu destino? Mas de qualquer forma eu precisava avisar que nós fomos traídos para contra-atacar. Chegando em meu planeta, mais uma visão. No meu planeta, entre raios e trovões, eu virei uma lenda. Avise sua família antes de morrer pra mim. Que sou Bardaki, o lendário Super Saiyajin. Yeah, porque eu nasci assim. Assim, assim. Com orgulho que há em mim. Destrua meu planeta, mas não verá o meu fim. Bardaki, o lendário Super Saiyajin. Porque eu nasci assim. Assim, assim. Com orgulho que há em mim. Destrua meu planeta, mas não verá o meu fim. Bardaki, o lendário Super Saiyajin. Versão brasileira Sempre Fandubs.